minha paixão é trabalhar com enfermidades emergentes, com epidemias, tentar trabalhar de um ponto de vista de saúde pública, mas também da divulgação científica. E eu acho que eventos como o Science Slam de Euraxes são fundamentais para promover e incentivar a disseminação científica dentro do mundo dos pesquisadores, do mundo acadêmico. A ciência ela precisa ser transmitida para a população de uma maneira atraente. E aí eu acho que na hora que se faz a divulgação científica é quando você pode atrair jovens que ainda estão no ensino básico, ensino médio, e principalmente no nosso país, que dependemos tanto, ainda temos 5, 6 vezes menos cientistas quando comparados com os países da Europa, dos Estados Unidos, desenvolvidos. Então, eu acho excelente, parabéns a todos, e nós estamos muito orgulhosos da FAPESP de apoiar todas essas edições do Euraxes. A minha pesquisa se trata do estudo das proteínas de secreção de insulina no começo do diabetes. Acredito que a importância do evento é justamente facilitar e promover a facilidade de comunicação dos cientistas com a população, que é o maior financiador de todo esse projeto, de toda essa pesquisa, de toda essa produção de conhecimento. Então, nada mais justo do que você ensinar e incentivar os cientistas a aprenderem a comunicar isso da melhor forma possível. Eu trabalho com polinização por morcegos. Eu estudo como esses animais, na verdade como essas flores, interagem com esses animais e como isso ocorre em nível de população. Trazer isso aqui para um evento como esse é uma oportunidade muito legal de mostrar a preocupação que a gente pode ter com a biodiversidade. Um evento como esse que dá oportunidade para pesquisadores como eu, como meus colegas, terem um contato com o exterior, com outros pesquisadores, sobretudo com a comunicação científica, traz uma outra perspectiva, porque a gente fica muito trancado no mato, no laboratório. Então eu estou muito feliz com isso. Eu acredito muito que o Euraxes ele vai fazer uma diferença na minha percepção de ciência e sobretudo no contexto que o país está atualmente. Porque eu acredito que ser pesquisador é um ato político, você está andando com o conhecimento. Conhecimento e informação é que faz a gente conseguir se defender de problemas que a nossa sociedade possa ter. É a primeira vez que eu estou participando desse evento e foi a escolha do candidato vitorioso desse concurso que a Euraxes faz todo ano para estimular que os nossos jovens, os nossos estudantes de pós-graduação consiga transformar em músicas, em danças, em performances, em teatro, pequenos vídeos, exatamente o que eles fazem de uma forma muito fácil e simples para que o brasileiro entenda o que a gente faz e que apoie o que a gente faz, porque isso certamente vai reverberar em Brasília. E eu saio daqui assim simplesmente maravilhada, foi uma noite, está sendo uma noite fantástica de ver a potencialidade dos nossos jovens em comunicar os seus trabalhos em 5 minutos para um público leigo. Eu pesquiso a cidade de Itaguaí na segunda metade do século XIX, questões voltadas para a estrutura agrária, também a crise que a cidade passou. Na verdade, a minha tese é discutir a dimensão dessa crise e eu trabalho também com o início do século XX e aí eu já entro em questões voltadas para o pós-abolição. Estou muito feliz de ser um dos finalistas aqui nesse evento. Na verdade, eu tento já juntar a história com o teatro, né, pensando como é que isso funcionaria na academia e pensando em história e teatro nas escolas. Então, acho que ter um evento que, de alguma forma, proporciona essa possibilidade de eu já poder trazer um pouco do que eu já tento fazer é muito importante. O projeto então é sobre o estudo de novas substâncias para tratar o AVC e eu acho essa iniciativa ótima, porque
A gente às vezes não consegue expressar em palavras simples o que a gente faz no nosso projeto, a gente está tão acostumado com os jargões, né, científicos. Então eu achei ótimo essa oportunidade de expressar a criatividade e a liberdade para explicar o que eu faço no laboratório, para que todo mundo consiga entender, porque afinal de contas a gente estuda para a sociedade. Então é importante eles entenderem o que a gente faz, para valorizar inclusive o cientista e nos ajudar nas nossas causas, nos nossos financiamentos, para que isso continue, para que isso seja revertido cada vez mais para eles.